Vamos ali, mostra ali o som. Tá aqui. Eu quero mostrar a música que o Roberto tá escutando. Bota todo o volume pra quem vai assistir na internet, meus amigos lá do Rio de Janeiro, ver as influências. Tá som? É, bota som. Liga, aperta o play ali, ó. Aqui, ó. Aqui? É. É, eu sangraria até a morte, já era um abraço. Por isso a minha segurança eu mesmo faço. É madrugada, parece estar tudo normal. Mas esse homem desperta, pressentindo o mal. Muito cachorro latindo, ele acorda ouvindo barulho de carro e passos no quintal. A vizinhança está calada e insegura, premeditando um final que já conhecem bem. Na madrugada da favela não existe leis. Talvez a lei do silêncio, a lei do cão, talvez. Vão invadindo seu barraco da polícia. Vieram pra arregaçar, cheios de ódio e malícia. Filhos da puta, comedores de carniça. Já deram minha sentença e eu nem tava na treta. Não sou poucos e já vieram muito loucos. Matar na crocodilagem, não vou perder viagem. 15 caras lá fora, diversos calibres. E eu apenas com uma 13 tiros automática. Sou eu mesmo e eu, meu Deus e meu orixá. No primeiro barulho eu vou atirar. Se eles me pegam, meu filho fica sem ninguém. O que eles querem? Mais um peitinho, nada bem.